Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Sejam todos muito bem-vindos. E no vídeo de hoje a gente vai estar montando o cantinho da Larissa Rebeca, tá certo? Meu esposo tá aí já colocando, parafusando aí a parede para colocar essa prateleira para me colocar aqui as coisinhas dela. A Melissa está aí ajudando ele. E vocês me acompanham aí, fiquem até o final do vídeo, não perca nenhum detalhe, tá certo? Para vocês acompanhar comigo para ver como é que vai ficar o resultado final. Não se esqueça de deixar seu like no vídeo, gente. Aí já tinha terminado de montar a prateleira, gente. Aí eu já tinha lavado todas essas coisinhas. Lavei tudo, não deixei nada, tá até emborcado ainda para escorrer, porque eu tava ainda secando. E agora eu vou começar a montar as coisas. Tô colocando aí o algodão na vasilha. Tô secando aí outra vasilhinha. Aí já tô colocando o cotonete. E vou colocando as outras coisas também. Terminei de secar. Eu comecei a colocar lá. Tô organizando, gente. Continue aí no vídeo. Continue acompanhando pra você ver como é que vai ficar. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Então, gente, terminamos de montar aqui o cantinho da Larissa. Como eu falei em outro vídeo, ela não vai dormir em, não vai ter berço, né? Ela vai dormir rede. Então a rede já tá montadinha aqui no cantinho que vai ficar mesmo. Tá certo? Essa redinha que ela é própria para bebê. O tecido dela é bem macio. Tem essa estampa aqui de bailarina, ó. Bem bonito. E já tá montadinha no cantinho que vai ficar. Tá certo? Aí aqui embaixo eu coloquei
esse banquinho aqui, tipo uma tábuazinha, ó, pra colocar o cesto e o balde. A minha mão tá toda branca que eu tava pegando aqui. O cesto e o baldezinho dela, né? E aqui, gente, ficou assim, essa parte dessa tábuazinha que eu coloquei, um prateleiro, né, que eu botei. Aí ficou aqui, ficou cotonete, algodão, que é bem arrumadinho, ó, com essa bolsinha aqui, aí o sabonetezinho dela, o talco, a escova, aí ficou esse potinho aqui com o álcool 70, termômetro, a pomada. Aí ficou esse outro potezinho aqui com as mamadeiras. Ai, não vou conseguir abrir. Tá ruim de abrir aqui. Mas esse potinho aqui ficava com a mamadeira dentro. E aqui nessa cestinha aqui transparente, eu coloquei lenço umedecido e coloquei fralda. E o quadrinho que eu fiz, né? Eu fiz a arte no Canva e mandei imprimir. E eu já tinha essa partezinha aqui. Aí eu encaixei aqui, ficou um quadrinho. Eu tinha colocado desse lado aqui, ó. Tinha colocado desse lado, eu achei estranho. Então eu resolvi colocar desse lado aqui. Eu acho que ficou bem mais legal, né? Ficou bem mais bonito. Então é isso aí, gente. Esse é o cantinho da Larissa. Ah, a roupinha dela, gente, vai ficar num armário da Isabel. Ela vai dividir o armário com a Isabel e vai ficar lá no outro quarto, tá certo? É, aqui só vai ficar essas coisas que eu vou precisar mais, tá usando mais. E quando eu precisar trocar a roupinha dela, aí eu vou pegar lá no outro quarto e trazer pra cá. Então é isso, gente. Esse é o cantinho da Larissa Rebeca, bem simples, mas feito com muito amor, com muito carinho pra ela. E agora a gente vai tá aqui esperando a Larissa Rebeca com esse cantinho bem fofinho, né? Simples, mas bem fofinho, bem bonito. Bem aconchegantezinho pra receber ela. Certo? Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, tá certo? Inscreva no canal. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas também. A Isabel tá ali querendo tentar dar ideia a Larissa. Ei, Isabel, não pode mexer. Um beijo pra vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Tchau.